If I knew the top of your bed. Se você tá só pra sentir, vai rodar o senhorito e não deixa não. O amigo da China, o papo passar. A gente é de ouro, o de papai de bota, o bobo de juro é cá. É minha gente, papapá. De olho pra cá. E tudo foi no além. Como aqui é que é o mais ali. Thank you.
também amava um milhão. Rouba a porta, sobra a terra, eu matei meu amigo. Olha lá, mas se for terra de um ar. I can't. O que grita, o que grita, o que grita.
Lagos West, Senatorial District. Number one, if I am not gonna think, oh, give me a minute. Olha o meu amor,
E me o que é que é? Olha a mulher, e me lê. Aí me dá, Papati, papati, papati.
Yeah.
Thank you.
passa. Ajaí, on passa. Speaker, speaker of Lagos State House of Assembly. We recognize you. We appreciate you. Adeke Yogawa. Adeke Yogande. I recognize you, sir. It shall be well with you, sir. GRA Logante, the speaking speaker of Lagos State House of Assembly, Adeke Logatiwa, GRA Logante, I recognize you, my family, Ajayi Odidiolu, Onikoga Adipo, Opomi Oshuruweda. And I recognize you, sir, and I pay my homage. Thank you. And also, the executive chairman of Shogolu is here, Abdulami Salahuddin Dula is here, appreciate the presence too, ladies and gentlemen. After the honorable Wale Okes, and the senior member of Lagos Monitor, the club, we are good things happen. We recognize you and we welcome you into our midst. Yeshua, Ayo Julius, I recognize you. Eyotitina, Budoni, Eyotitina, the ultimate worldwide. 5 and 6 of K1, the ultimate. Bravo! Omo Jisha, I don't know, but you.